Aleluia! Essa orquestra é uma orquestra muito especial para nós. É a orquestra do EVM Social. E esses adolescentes, eles fazem parte do nosso projeto social, do Ministério de Adoração da PIB de Curitiba. Lá no Uberaba e no Cajuru, né? Quem é? E Campo Largo, isso mesmo. Eu vou deixar o pastor Pascoal, que ele gosta de fazer essa parte. Daqui a pouco ele vai fazer, né? Mas você sabia que o maior mantenedor deste projeto é você? Diga assim para a pessoa que está do seu lado: é você. Você sabia que esse projeto é seu? Esse projeto é da PIB de Curitiba. Todos esses adolescentes foram alcançados através desse projeto. Eles participam de células que o projeto realiza lá onde eles moram. Todos eles moram em lugares de difícil acesso, lugares perigosos. Mas o nosso projeto chegou lá e hoje eles são instrumentistas do projeto EVM. Já foram paparicados que só hoje de manhã pelo pastor Pascoal aqui no primeiro culto, e vão ser, se Deus quiser, no segundo também. Mas olha, a gente ama muito vocês. Vocês são um orgulho para nós, para o nosso ministério de adoração e para essa igreja, viu? Vocês nem sabem, mas vocês são, viu, Douglas? Leva isso para aqueles que não puderam vir. Eles merecem uma salva de palmas, né, gente? Essa garotada linda. Agora é sua hora de ficar em pé. Fique em pé, dê um abraço aí quem está do seu lado, pergunte o nome, cumprimente. Quero mandar um abraço para o pastor Paulo Davi, idealizador, sonhador de todos esses projetos. Pastor, estamos com saudade de você, volta logo. Vou até parar de falar, senão vou chorar aqui. Hoje eu estou chorona. Vamos lá? Isso! Cumprimenta, cumprimenta, que coisa boa! Vamos adorar a Deus! Eu sei que tenho crido.
firme. Ele disse: você pode construir a casa sobre a areia ou sobre a rocha. Sobre a areia você será abalado, mas sobre mim você jamais será abalado. Eu sou um castelo forte. Amém? Castelo forte é nosso Deus, escudo. Amém. Castelo forte é o nosso Deus, é a Ele que nós servimos, a Ele que nós estamos aqui prestando o culto a Ele. Também aqui estamos para apresentar mais um bebê e nós vamos conhecê-lo, pedir que alguém foque aqui, vamos saber quem que é, Pastor Edson. É o Arthur, mas está com pavor de mim tremendo, rapaz. Olha, espantei o Arthur. É meu xará. No primeiro culto nós tínhamos a Helena, que é o nome da minha neta. E agora tem o xará aqui, que é o Arthur, que é bênção. Muita alegria de tê-los aqui conosco. E nós queremos apresentar, agradecendo a Deus pela vida do Arthur, pela família. E dizer que isso é o ensinamento da palavra de Deus. Ensina o menino no caminho que deve de andar, porque até quando envelhecer, vai ser bênçãos. E eu quero dizer isso para os pais, para os familiares, de que vale a pena investir na criança desde pequeno, falando, ensinando o caminho, a palavra de Deus, porque ele vai imitar vocês. Se vocês são tementes a Deus, vocês buscam a Deus, vivem a presença de Deus, se ele lê a palavra de Deus,
ele também vai querer fazer isso e seguir a vida também como vocês. E ele vai chegar à idade, no tempo dele, que ele vai discernir a decisão, aquilo que ele deseja fazer também para ser batizado. Então esse é o processo, essa é a maneira que nós agimos e apresentamos ao Senhor. E nós vamos orar agora, eu convido a todos a estender a mão para cá. Não há nenhum poder místico, mas nós fazemos isso para abençoar, pedir a direção e a bênção do Senhor na vida de vocês e do Arthur. Vamos orar. Pai Celestial, muito obrigado por esse tempo que aqui estamos, quando estamos apresentando o Arthur diante do Senhor. Te agradecemos pela vida dele, também pela vida dos pais, dos seus familiares. E nós te louvamos porque sabemos que ele é um presente do Senhor para eles. E também sabemos que o Senhor já está ministrando na vida dele desde pequeno. E esse é o desejo dos pais também, de que ele possa crescer, caminhar segundo a tua vontade. E também sabemos que chegará o dia que ele vai entender a sua necessidade de entregar o seu coraçãozinho para o Senhor. Desde já, ó Deus, nós colocamos ele diante do teu altar e suplicamos a direção, o discernimento, a sabedoria do alto. E nós, como igreja, queremos abençoar e glorificar o teu nome por tudo que o Senhor já tem feito, por tudo aquilo que o Senhor ainda vai fazer. É isso que nós oramos e agradecemos no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. A igreja pode sentar-se.
Coisa gostosa, né? Isso é fruto, irmãos, de um projeto, de uma visão que começou no coração do pastor Paulo Davi, né? E que vem a cada dia se concretizando mais e mais. Parabéns a vocês, parabéns ao naipe de trompete, que eu toquei um bom tempo também, além da gaita de fole, viu? E sem saiote, como ele falou no culto anterior. Queria convidar aqui à frente o casal Fábio e Andréia, podem vindo para cá, Fábio e Andréia Delatre, como também o senhor Ulisses, que está aniversariando hoje. Se estiver presente, pode vir para cá também, o irmão Ulisses. É, nós temos alguns pedidos de oração. Essa música tocava aqui, que tem como título, né? Pela Via Dolorosa. Eu fiquei imaginando aqui Jesus pela Via Dolorosa, carregando a cruz, e ao mesmo tempo já elaborando ali, né? Pensando ali que a sua morte traria somente bênçãos para a nossa vida. E nós temos neste momento vários pedidos de oração, tá? Pelo seu Ulisses, que aniversaria hoje, está chegando ali, irmão Ulisses. Também pelo Tiago, um jovem que sofreu um acidente muito sério e está na UTI de um dos nossos hospitais, Tiago Bonato. E orar pela família, né? Pais e familiares. Pais e familiares. É, também orar, irmãos, pela irmã Marli Calisto, que está internada, é uma irmã da nossa igreja. Ela está, segundo os médicos, assim, no finalzinho, a família está ciente, e ela muito mais ciente ainda. Quando o médico entra no quarto, ela diz: doutor, abrevia isso, doutor, eu quero ir para um lugar muito melhor. É, vamos orar pela irmã Marli, pela irmã Vani também, da nossa igreja, que está na UTI do Hospital Cruz Vermelha. Vamos orar pela irmã Vani, pela irmã, pela família Silvestre, Luciano Silvestre, Meire, irmão Josué Silvestre, que há um ano passado perdeu a esposa e agora na segunda-feira passada perdeu o filho de 54 anos. A maioria conhece a Nani, a Meire. Vamos orar por essa família, muito abatida a família, né? Embora no culto de gratidão, a esposa e os filhos cantaram, tocaram, foi impactante como eles reagiram diante do acontecimento, mas o coração, né? Eu costumo dizer que a ferida da perda se fecha, mas a cicatriz da saudade, ela não se apaga. E quanto mais passa, mais saudade ainda. Quem já perdeu alguém sabe dessa realidade. Também orar pelo Wagner. Pastor Anderson saiu agora para fazer um sepultamento de um jovem de 31 anos que se suicidou. Então a família recorreu a vários líderes religiosos que se negaram a dar uma palavra porque ele havia feito isso. Então o pastor Anderson foi levar o amor de Deus ali. Orar também pelo pastor Fernando Chatman, pastor Paulo Davi, e anunciar aos irmãos que agora após o culto da manhã, a esposa do Fernando Chatman, ela estará ali na livraria autografando um livro que tem como título 180 graus, magnada, uma mudança total. Então após o culto, ela estará ali para autografar quem quiser pegar, comprar o seu livro. Aqui irmão Ulisses, não é? Quer falar a idade ou não? Quer falar a idade ou não? Não, ele não quer falar a idade. Então, eu, pelo jeito assim, uns 25 anos. E aqui os irmãos que vão viajar essa semana, né? Você também? Vamos nos colocar em pé, irmãos. Vamos, chega mais pertinho aqui. E aqui também, irmãos, a nossa caixinha de oração, com muitos pedidos de oração, que os irmãos colocam ali. Tem dois alunos aqui que vão fazer vestibular hoje. Ah, chega para cá, quem vai fazer vestibular aí na Belas Artes, estão aí presentes? Quem vai fazer? Vem para cá. Chega para cá.
São dois ou duas? Dois, isso, Belas Artes, olha só, que coisa tremenda. Isso, irmãos, é a participação dos irmãos com a sua oferta para o EVM, mudando vidas, abençoando vidas, não é? Deus abençoe vocês, com seu nome? Laís, Thaís, Nicolas, chega aqui pertinho, Nicolas. Chega para cá, que bênção, né? Vamos orar. Não sei se vou lembrar todos os nomes, né? Estende a tua mão para cá, em sinal de pedir a bênção de Deus. Pai, estamos na tua presença, Senhor, agradecendo pelas muitas bênçãos recebidas, Senhor. E agora, Senhor, queremos clamar ao Senhor. A tua palavra diz que nunca se ouviu, ouvido nenhum percebeu, olhos nenhum nunca viu. Um Deus que trabalhe para aqueles que nele confia. O Senhor trabalha, o Senhor age por nós. E é nessa certeza que temos, Pai, é que pedimos pelos teus servos, irmão André, irmão Fábio, com os filhinhos que irão viajar para o Canadá. Que o Senhor os conduza, que o Senhor os leve na tua paz, na tua graça. E Deus amado, onde eles colocarem a planta do pé, a bênção do Senhor esteja sobre os teus filhos, poderosamente. Também pedimos pelo irmão Ulisses, Pai, que completa aniversário hoje. Ele está aqui para agradecer esta bênção, esta dádiva do Senhor. Seja com teu filho, poderosamente. E o que o Senhor possa cumprir na sua vida, aquela palavra do Salmo 90, verso 12. Ensina-nos a contar os nossos dias de tal maneira que alcancemos um coração sábio. Também peço pelo Nicolas, Senhor, pela Thaís, que farão exame hoje, prova hoje, na Escola de Belas Artes. Que o Senhor os abençoe, que o Senhor os faça triunfar neste exame, concluindo também este curso daqui a uns anos, e colocando todo este conhecimento para a honra e glória do Senhor. Cobre eles, leva-os, e que teu Santo Espírito possa fazê-los lembrar, Senhor, de cada questão, de cada resposta naquele momento. Também, Pai, pedimos pelo Tiago, a Deus, que o Senhor o abençoe. Este moço sofreu um acidente seríssimo, está na UTI, põe tua mão sobre ele, Jesus. É jovem, tem uma vida pela frente, Senhor. Que ele possa passar por este momento difícil e futuramente testemunhar do que o Senhor fez na sua vida. Sustenta os seus papais, os familiares, com a tua bênção, Senhor, fortalecendo, consolando poderosamente, meu Deus. Também pedimos, Senhor, pela família Silvestre. Deus, como eles têm sofrido. Uma família que tem lutado tanto, Senhor. Uma família que sofre com um problema renal sério, e muitos transplantados. E é uma coisa tremenda, mas é gostoso ver a união, o carinho. Mas neste momento, Senhor, foi um golpe tremendo a partida do Josué Júnior, ó Deus. Então, sustenta, irmão Josué, já idoso, já cansado. A Nani, Senhor, a Meire, a irmã que está nos Estados Unidos, uma outra irmã também que está fora aqui do estado do Paraná, consola-os, conforta-os, fortalece com a tua mão de bênção, Deus. Também pedimos, Senhor, pela irmã que está lá no Hospital Nossa Senhora das Graças, ó Deus, a irmã Marli, naquele momento difícil para a família, naquele momento doloroso, mas ela está firme, Senhor, dizendo: eu bem sei em quem tenho crido. Ó Deus, como foi gostoso ver ela falando na sexta-feira, Senhor. Eu sei em quem tenho crido, pastor. Ó Deus, a irmã Vani também no hospital, na UTI. Visita aquela tua filha, Senhor. Abençoa a família. Derrama da tua graça sobre o coração da irmã Beatriz, da irmã Betina. Sustenta toda a família, Pai, neste momento também difícil. Pedimos pelo Fernando, pastor Paulo Davi, irmã Cleusa, Eliseu e tantos outros, ó Deus. O pastor Anderson, que foi agora neste sepultamento, ó Deus, quando aquele moço tão novo deu fim à sua vida, Senhor. Sustenta a família, Senhor.
sustenta o coração daquela mãe, daquele pai. Ó Deus, tem misericórdia, Senhor. Perder os nossos pais é difícil, mas é a vida. Mas perder um filho, Senhor, é tão difícil, Jesus. Conforta, consola, abençoa-os, ó Deus, poderosamente. Fica conosco, Pai, fica com tua igreja, com cada coração aqui presente. Assim eu oro, Senhor, suplico humildemente, em o nome poderoso de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Deus abençoe. Deus abençoe. Gostoso a gente poder ser feliz com o Senhor em toda e qualquer circunstância da vida. Primeira coisa, eu queria conhecer os que estamos visitando hoje. Por favor, fiquem de pé aqueles que estamos visitando nesse culto, participando conosco, né? A gente queria reconhecê-los aqui, dizer que são bem-vindos. Vamos dar uma salva de palmas para esse povo, dizer, ó, vocês são muito apreciados aqui, bem-vindos. Quem estiver perto vai aí dar um abraço, diz, olha, seja bem-vindo, é uma grande alegria receber você aqui conosco, tá? E quando você estiver saindo, aqui à minha esquerda, lá no fundo desse alpendre, desse saguão de entrada, você vai encontrar ali a nossa sala do visitante. Passa lá e pega uma lembrança que a gente preparou para você. Basta você dizer, ó, eu vim aqui buscar meu presente. Pronto, eles vão entregar lá para você. E é uma lembrança para marcar o dia que você esteve aqui. É uma grande satisfação poder receber cada um de vocês aqui no nosso meio. Algumas informações importantes. Hoje, às 5 horas da tarde, na nossa capela, a gente vai ter o culto em italiano, tá? Também ali, se você fala italiano, se você é descendente, gostaria de aprender, está na hora, né? Eu sou um descendente que não fala uma palavra em italiano, preciso aprender, né? E tem a célula em italiano, você pode participar, então é bem interessante isso. Segundo aviso que eu queria dizer é que agora, dia 19 e 20, próximo fim de semana, sábado e domingo, a partir das 14h30 até as 17h, a gente vai ter aquele último encontro intensivo de integração. O que, que é isso? Você que está frequentando a igreja, você que veio de uma outra igreja, está aqui conosco, e agora diz, não, essa aqui é a minha igreja, eu preciso me tornar membro, mas você nunca fez nada para se tornar membro, tá? Agora está na hora, né? Para de enrolar, não é? Tem gente enrolando assim? Tem, né? Aqui, será que tem? Alguns assim dizendo, não, chegou a hora já. Tem? Se tem, fica de pé, eu quero ver aqui, vamos ver. O negócio é certo. Fica de pé mesmo, fica de pé. Aí, é com você que eu estou falando, viu? Então, nosso último encontro é sábado que vem e domingo à tarde. A gente faz esse alinhamento, seja bem-vindo, pode sentar, tá? A gente faz esse alinhamento, a gente acolhe, né? Alguns já estão em células, aqueles que não estão, a gente ajuda nesse processo. E é tão gostoso isso. Então, eu queria desafiar você para participar do nosso intensivo de integração. No próximo dia 26 de novembro, dia de ação de graças, às 20 horas, no Salão Social da Igreja,
nós vamos ter o jantar do Thanksgiving, não é? É o nosso ministério de inglês que promove esse jantar. Essa é uma comemoração de ação de graças que nasceu lá nos Estados Unidos com os pioneiros, aqueles que chegaram lá na imigração. Um ano depois da chegada deles, eles fizeram uma festa para agradecer a Deus. E aí usaram as comidas que eles descobriram lá naquele novo país, né? Na nova terra, que era abóbora, né? Peru, não é? Que era selvagem ali, e milho, né? E aí virou uma tradição, né? De se fazer aí a festa, e ao longo dos anos isso tem acontecido. E no século passado, olha só que coisa horrível dizer isso, né? No século passado, aqui no Brasil, através do Banco Bradesco, né? E com as autoridades reconhecendo depois, nasceu a comemoração do Dia Nacional de Ação de Graças aqui no Brasil. E se você quiser participar desse jantar, dessa festa, dia 26 de novembro, você precisa fazer a sua inscrição ali no saguão de entrada. Tem um custo de R$65 por pessoa e você pode participar ali com a gente. Nós estamos também na campanha Natal em Família. Nosso desafio são 700 cestas de Natal que nós vamos oferecer esse ano. Nós estamos focando nos missionários da igreja, nos funcionários, nos pais das crianças do SEI que a igreja mantém. E esse ano, além das 700 cestas, nós queremos comprar 200 bíblias para criança. Bíblia para criança é aquela que tem figuras, tá? E aí a gente quer doar essas 200 bíblias para crianças e 200 brinquedos novos. Então, como é que funciona? A cesta de Natal, você pode participar de duas maneiras. Uma, você trazendo elementos para a gente montar a cesta de Natal. Tem uma lista, eu não sei onde está a lista agora, você pergunta lá na recepção, deve ter uma lista lá. Mas você sabe que coisa de Natal vai na cesta de Natal. Então, se você quiser, traz alguma coisa, coloca lá, além das coisas básicas da vida, você pode trazer alguma coisa mais gostosa, faz favor, tá? Que é cesta de Natal, tá? Traz e a gente vai montar essas cestas. Mas nós também estamos comprando cestas já montadas, elas custam R$110. Então, o nosso desafio é que cada célula, não é, consiga pelo menos uma cesta. Então, a gente não fica pesado para ninguém e a gente já tem 500 cestas já garantidas, porque cada célula vai dar a sua. Não sei como é que vocês vão se virar, problema de vocês, tá? Meu pai que dizia, se vira, não é? É assim que eu aprendi, se vira aí, tá? Agora as outras 200, é problema nosso, nós é que vamos nos virar aqui, tá? Então aí você pode participar da cesta de Natal, você pode colocar no envelope, escrever cesta de Natal ou Natal, a gente já sabe o que é, e coloca no gasofilácio a sua oferta. Se você faz parte de uma célula, seja lá o nosso promotor, desafie lá a sua célula para poder fazer isso, tá? E nós vamos estar distribuindo essas cestas de Natal, as bíblias e os brinquedos. Os brinquedos, eu ouvi dizer que ia ter uma árvore, é isso mesmo? Vai ter a árvore aí, Mara? Sabe se vai ter a árvore com a foto das crianças aí? Vai? Então, aí você pega a fotinho da criança, que a gente vai receber o brinquedo, não é? E diz, essa aqui é minha, tá? Aí vem o perfil, o que está sonhando e tal, e aí você traz para aquela criança, bota o nominho dela e tal, vai ser muito gostoso. Já está lá a árvore ou não? Hein, Mara? Não está? Que vergonha, me manda falar isso aqui, não tem árvore. Mara, se não tiver árvore, domingo que vem eu vou puxar a sua orelha. Está combinado? Então tá bom. Então todo mundo, ó, fica de pé, Mara, tá? Fica de pé, Mara, porque hoje nós vamos falar sério com a Mara. Fica de pé, aí olha para o povo, todo mundo vai dar um puxão de orelha nela hoje. Estou brincando, tá, querida? Essa é nossa missionária lá, é uma bênção, né? Nós temos a diretora não vi aqui hoje, ela geralmente vem no culto das 9, né? Mas hoje é um feriado prolongado, muita gente está fora, mas a Mara está aqui, então por isso que eu estou brincando com ela aqui, tá? Hoje eu queria fazer um convite especial para você, às 17h30, né? Eu vou estar aqui no hall da livraria, e nós vamos lançar o livro Nada Me Faltará,
tá? Que é o livro sobre o Salmo 23. E esse foi um trabalho muito intenso da editora, dos irmãos que nos ajudam no Ministério de Publicação dos textos nossos, não é? E esse povo fez surpresa para ficar pronto no meu aniversário. Então você vem, não é, me dá um abraço aqui às 17h30, eu não tenho bolo para todo mundo, só tenho que dizer que vai ter só o livro, tá? Então você vai se conformar com o pasto verdejante, tá bom? Mas a gente vai estar celebrando junto, né? E a Cristina está hoje no final do culto, também autografando o livro dela, 180 graus, é o segundo volume. O primeiro e o segundo volume foi a maneira que eles encontraram, ela encontrou, de evangelizar num país fechado muçulmano, tá? Então ali tem receitas de comida, né? E ela usava o livro e as receitas para fazer reunião na casa dela, e à medida que ia fazendo as receitas, ela ia falando da graça de Jesus. E aí essas receitas viraram o primeiro volume e depois agora o segundo volume. Então eu queria que você pudesse estar lá e dar um abraço nela, no seu esposo. Eles estão vivendo um momento bem difícil, o esposo dela está com câncer, fazendo quimioterapia, está vivendo um momento bem difícil. Então vai lá e dá um abraço nela, não precisa fazer nada, vai lá e dá um abraço, diz: olha, você é preciosa para nós, né? Se o marido estiver do lado, dá um abraço dele e fala: você é precioso para nós. Só isso, tá? Vai fazer uma grande diferença na vida deles, porque ser igreja é isso, é ser uma grande família, né? Família de Deus, e é isso que a gente está vivendo aqui, tá? Última coisa que eu queria falar para você, antes de mostrar os livros, é que nós vamos fazer um teste, hoje está valendo esse teste, onde no estacionamento da Visconde Guarapuava, a gente está fazendo um negócio chique, aí vai ter valete, né? O pessoal deixa o carro lá, eles vão lá e tal. Por quê? Não é para ganhar dinheiro não, tá? É que a gente quer fazer um teste de capacidade máxima daquele estacionamento. Para quê? Tá? Você lembra, você está orando da possibilidade da gente fazer um negócio para que seja construído aqui o nosso estacionamento, uma empresa está interessada, está olhando, são 800 vagas, mas vai levar 2 anos sem estacionamento aqui, se essa obra sair. Então nós vamos ter que aprender a usar aí o que a gente tem. Então esse grupo, que é um grupo de voluntários da igreja, ele está se preparando, está fazendo testes, ver o que a gente pode fazer para ter estacionamento para todo mundo. Então hoje, só hoje, eles vão estar fazendo isso, você vai entender, ele vai pedir para você deixar o carro, a chave, para poder colocar o carro no estacionamento para você, e aí a gente vai dizer: olha, cabe tantos carros desse jeito, a gente consegue colocar, tá? E consegue tirar também, né? Porque às vezes a gente coloca e não tira, aí é difícil, né? Mas é complicado, né? Às vezes o valet é magrinho e vem um gordinho, aí não sai mais o carro, não tem jeito. Aí é complicado, tá? Não tem diferença nenhuma em valor, é só para a gente fazer esse teste. 2 livros que eu queria indicar para você. O primeiro deles é esse aqui, Breve Vida de Jonathan Edwards. Esse homem aqui foi o líder do primeiro avivamento americano. E eu pedi para o pessoal da livraria trazer livros de biografias. Eu acho muito gostoso quando a gente lê a história da vida de alguém, porque a gente se identifica, vê que gente normal como a gente, que tem problema, pode fazer diferença. E esse homem aqui, esse livro fala sobre a vida dele, sobre o movimento de avivamento, as coisas boas, as lutas que aconteceram, e eu queria recomendar para você a leitura desse livro, tá? O segundo deles é John Piper, que escreve O Legado da Alegria Soberana, da Alegria da Salvação, e ele vai falar sobre a graça de Deus na vida de 3 líderes da história: Agostinho, Lutero e Calvino. Então é muito gostoso. Outra vez a gente vai ver biografias, não é? Essas mais curtinhas, mostrando como esses homens influenciaram o mundo do seu tempo, gente simples, gente com problemas como você e eu, fazendo diferença. 2 livros que eu queria recomendar. E o meu, naturalmente, né?
nada me faltará, que você vai me dar um abraço hoje à tarde, e a gente vai receber isso juntos, vamos estar juntos lá. Queridos, esse é o momento quando nós consagramos ao Senhor os nossos dízimos e as nossas ofertas, tá? Eu sempre costumo dizer que esse é momento de celebração, de alegria, de culto, de adoração a Deus. Dízimo não é para ficar rico, ainda que a Bíblia prometa muitas coisas. Dízimo não é para a gente comprar uma bênção. Deus não vende bênção, Ele dá de graça. De graça recebeste, de graça dá. Esse é o princípio da palavra de Deus. Então, por que a gente contribui? Porque a gente tem prazer de honrar a Deus e cultuar a Deus com os nossos bens materiais. Se você não entendeu isso, não faça, vai ser pesado para você. E a Bíblia diz que Deus não quer aquilo que é pesado para você. Ele diz lá no livro de Malaquias: no que eu vos tenho sido pesados. Se você acha que é pesado me cultuar, fecha o templo, não quero isso. É como se alguém dissesse: é muito pesado amar você. Ah, então não ama, vai embora, né? Não é assim que a gente sente? Agora, se é uma alegria para você me amar, participar do meu projeto, ser cooperador junto comigo na obra, então faça com alegria. É isso que a Bíblia ensina, e é isso que a gente vai celebrar. Quando a gente entrega o dízimo, a décima parte de tudo quanto Deus nos dá, nós reconhecemos que Ele é o Senhor sobre todas as coisas. Quando nós entregamos as ofertas, a oferta é diferente do dízimo, é o apelo do nosso coração, é a paixão da nossa alma. Nós vemos um projeto, nós nos identificamos com ele, e então nós queremos investir, então fazemos isso com liberalidade da nossa alma. Alguns de vocês investem no projeto, na vida desses meninos e meninas que estão aqui, e por isso que eles estão aqui hoje, né, para louvar a Deus e para que vocês vejam o que Deus está fazendo através do seu investimento, através dos dízimos. Uma parte vai para lá e muito das ofertas destinadas ao projeto Vida e Música, né, Espaço Vida e Música, também vai para esse projeto. Só nesses três módulos que estão lá, são 240 pessoas, 40 nessa orquestra. Esse aqui são os highlights, aqui lá em cima, tá? Né? Os melhores do grupo, já estudaram mais tempo, então eles formam a orquestra. Tem gente de Campo Largo. Quem é de Campo Largo aqui? Levanta a mão. Os dois ali são de Campo Largo. Tem gente do Uberaba, né? Quem é do Uberaba lá? Isso, lá, joia. Tem gente lá, Cajuru, né? Cajuru, que é o senhorinha. Levanta a mão aí, quem é? Isso, então esse é o povo que está aí. A gente já disse no primeiro culto, quero repetir, vocês são uma alegria para a gente. E tem um instrumento diferente, tem uma moça ali que tem um instrumento bem pequenininho. Fica de pé aí, põe lá uma câmera de detalhe lá. Que instrumento é esse aí? Olha só, trompete pocket. Ai, evocado o negócio aí. Vem cá, deixa eu fazer uma pergunta para você. Ixi, ela ficou envergonhada. Vem aqui, tá? Por que você escolheu isso? Bom, eu toco há muitos anos, né? Desde que eu tinha 9 anos. E antes eu tocava, comecei com cornet, e daí foi diminuindo. Ao invés de ir para o trompete, eu achei muito bonito o pocket. E assim que me apaixonei e continuei na música até hoje. Que legal. Faz um barulho com esse, né? Barulho, não é som, é qualquer som, só som. Uau, aí, obrigado, viu, querido? Deus abençoe, viu? Tá? Bonito, né? Diferente, eu conheci os grandões, né? Agora, que esse aqui, vem cá você, quer ver? É, você, vem aqui. Olha a diferença do pocket, tá? Agora você abre a vara para mim, todinha aí, vamos ver. Misericórdia. Agora faz um som aqui que eu quero ver que você vai aprontar. Esse fez o som mesmo. Legal, queridos. Que gostoso, né? Esse é o tempo que a gente contribui ao Senhor, a gente investe em vidas, a gente faz essa obra. Durante esse período até o Natal, a gente está levantando uma oferta especial
para iluminar os vitrais à noite, né? E a fachada do templo. Quem já viu aqui iluminado aí essa semana? Dá uma olhada, ficou bonito? Ficou bacana, não ficou? Então imagina quando tudo isso aqui estiver iluminado, vai ficar lindo. Nós já levantamos para esse projeto 11 mil reais, tá? Falta 139. Mas é uma bênção, a gente celebra tudo, louvado seja Deus. A ordem é a seguinte: entrou compra, já vai instalando. Aí a gente vai sentindo o gostinho de assim, não pode ficar essa janela escura, e a gente vai ver como é que vai acontecer. Então, se hoje você quiser participar desse projeto especial, você coloca uma oferta sem envelope nenhum, pode ser o seu cheque, pode ser dinheiro, do jeito que você quiser, sem envelope nenhum. Se você precisar usar meios eletrônicos, quando você sair, passa lá fora, passa lá o seu cartão de débito ou de crédito, mas destina então para a iluminação das janelas. Se você está assistindo pela televisão ou pela internet e quer participar conosco, entra lá no nosso site e participa. Tudo isso é para a glória do Senhor. É, a gente quer que as pessoas possam ver o que Jesus fez e tem feito por nós. Adoremos ao Senhor juntos aqui. Vamos ficar todos em pé? Você afasta a cadeira, assim ajuda no trânsito das pessoas.
Quero convidar rapidamente aqui os diáconos presentes, os pastores presentes também, aqui rapidinho, para nós orarmos pelo nosso pastor. Ele completou nesta semana, no dia 9, 6.5, né? Não, desculpa. 5.8. Ano que vem eu faço 6.5. Você confundiu a minha idade com a pois é. É motivo, irmãos, de gratidão a Deus, né? A vida do nosso pastor, a bênção que ele tem sido aqui desde os 29 anos. Falei pela manhã que é difícil ficar numa igreja tanto tempo, quase impossível, né? E nesses 29 anos ele não perdeu o ritmo, graças a Deus. A igreja avançando, o que temos aqui é graças a Deus e também a administração do nosso pastor. Integridade, fidelidade. Uma vez ele me perguntou: você tem dificuldade de ser pastor aqui comigo? Eu falei: não. De ser submisso a mim? Eu falei: não, só tem dificuldade se o irmão tiver problemas doutrinários ou morais, aí eu caio fora. Mas nunca teve. Então deixa ele aqui que é bênção na vida da nossa igreja. Irmão Roque da Molim, a irmã Isabel. Nós temos o presente da igreja para o Senhor, pastor. E vou deixar um versículo que fala assim: cantarei louvores à tua força, de manhã louvarei a tua fidelidade, pois tu és meu alto refúgio, abrigo seguro nos tempos difíceis. Tu és o Deus que me ama. Salmo 59, 16 e 17. Nós amamos muito o Senhor, pastor, e louvamos a Deus pela sua vida. Irmão Roque vai orar neste momento, presidente do nosso corpo diaconal. Então ele estará orando em nome dos diáconos, em nome dos pastores neste momento. Nós agradecemos pela vida do pastor, né? Eu queria que você estendesse a sua mão, né, para nós orarmos aqui. Pai querido, nós bendizemos o teu nome, Senhor, glorificamos, ó Pai, glorificamos o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Te damos graça, Senhor, todos os dias, pela graça que o Senhor nos dá, Senhor. E hoje, Pai, nós estamos felizes, ó Pai, agradecidos por mais um ano de vida do nosso pastor. Pai querido, nós queremos que o Senhor encha o seu coração de alegria e contentamento, Senhor. Que a graça do Senhor esteja sobre ele todos os dias, ó Pai. Nós te pedimos, ó Pai, que o Senhor conceda vida longa a ele, Senhor, e que ele possa, Senhor, ministrar a tua palavra todos os dias. Que ele possa, Senhor, nos ensinar como tem feito durante todo esse tempo, Pai. Pai, louvado seja, Senhor, porque o Senhor tem colocado no nosso meio, Pai, e nós agradecemos por isso. Por isso, Pai, o nosso desejo, Senhor, que o Senhor esteja com ele mais nesse dia, Senhor, e por todos os dias da sua vida, Senhor, que o Senhor possa colocá-lo, Senhor, no nosso meio, Pai, e que nós sejamos, ó Pai, instrumentos também, Senhor, da vida dele, Pai. Obrigado porque ele tem, durante todo esse tempo, Senhor, ministrado sua palavra para nós, muito temos aprendido, Senhor. Louvado seja o Senhor por isso, Pai. E por isso nós te agradecemos, estamos felizes, Senhor. Querido Pai, nós pedimos que o Senhor esteja com ele hoje e sempre. Por isso nós oramos e agradecemos em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Leva a bolsa para lá? Obrigado, viu, queridos irmãos. Isso é meu, não vem não. Tá? Mas é muito gostoso ser pastor de vocês. Vocês são preciosos demais, né? No meu aniversário aconteceu muita coisa interessante, né? Muita gente expressando carinho de muitas maneiras. Eu quero agradecer a todos que assim fizeram. Nós estamos estudando a palavra de Deus, né? E estamos falando sobre alegria, falamos sobre aquilo que gera alegria e falamos também sobre os ladrões da alegria. E nessa manhã eu quero continuar falando sobre isso e quero falar sobre a mente obscura que rouba a nossa alegria.
Isso está baseado em Filipenses capítulo 4, verso 8, que diz assim, Filipenses 4, verso 8. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pensem nessas coisas. É interessante como a mente da gente, ela pode ser um tesouro para a nossa alegria e pode ser algo que atrapalha a nossa alegria. Ah, o verbo grego aqui, que está traduzido como pensar, significa ponderar, dar peso, valor apropriado, permitir que a avaliação resultante influencie o modo como a vida deve ser vivida. Por isso, o pensamento errado conduz a um sentimento errado, e não demora muito para que o coração e a mente sejam rasgados e nós nos sintamos estrangulados por uma percepção destrutiva do mundo ao nosso redor. Eu não tenho controle sobre os pensamentos que a gente chama involuntários. Há pensamentos que passam pela nossa cabeça, e eu não tenho controle sobre eles, tá? Mas eu tenho controle com o que eu faço com esses pensamentos que passam pela minha cabeça. Se eu permito que esses pensamentos se aninhem, formem ninho dentro da minha cabeça, eles podem atrapalhar a minha vida. E é isso que o apóstolo Paulo estava ensinando, e é isso que Jesus também ensinou. É interessante isso. Jesus também fala sobre isso. Ele vai dizer lá em Mateus capítulo 6, versículos 22 e 23, o seguinte: os olhos são como a luz para o corpo. Quando os olhos de vocês são bons, todo o seu corpo fica cheio de luz. Porém, se os seus olhos forem maus, o seu corpo ficará cheio de escuridão. E assim, se a luz que está em você virar escuridão, como será terrível essa escuridão. Com certeza, a essa altura da sua vida, você já encontrou gente que tem um pensamento bom, não é? Que tem sempre uma visão positiva das coisas. Mas você já deve ter encontrado gente, não é, que tudo está horrível, não é, e consegue enxergar a ruindade até na coisa boa que está acontecendo, não é? Conhece gente assim? Não é? É horrível. E normalmente essas pessoas são infelizes. Por que que são infelizes? Porque a cabeça, a mente está sendo minada, não é? E por isso que Paulo vai dizer que para a gente viver a alegria, a gente tem que ter pensamentos bons na nossa mente. É interessante como essa realidade, ela tem sido estudada, né, nos tempos modernos, de uma maneira mais intensa. Ainda que Paulo tenha falado isso 2000 anos atrás, ainda que Jesus tenha falado sobre isso 2000 anos atrás, a psicologia dos dias de hoje tem estudado isso. É interessante que um soldado americano que estava num campo de concentração e foi colocado na solitária, num cubículo coberto de zinco, com muito sol, muito quente lá dentro, ele ficou muito tempo naquele lugar, e para ele não ficar louco, ele usou uma técnica. Ele montava e desmontava o fuzil dele, que era um M1, tá? Hoje a Força Armada Americana usa o M16, tá? Ele estava no M1 ainda, o primeiro dessa versão. E ele montava e desmontava na cabeça dele o fuzil para não ficar louco lá dentro. E aí ele começou a ver como o fuzil podia ficar melhor. E durante aquele período todo ele desenvolveu a tecnologia para que o M1 fosse melhorado. É interessante que até hoje as Forças Armadas treinam as suas forças americanas, treinam as suas forças especiais, ensinando técnicas parecidas com essa, para que a pessoa possa enfrentar tempos difíceis na guerra e possa
sobreviver à tortura. É tremendo. Os homens já descobriram aquilo que Jesus já falou e Paulo falou, que se o nosso pensamento estiver no lugar certo, na coisa correta, ninguém rouba da gente a nossa alegria. Nós temos que reconhecer que os pensamentos são poderosos. Embora eles não possam ser vistos, pesados ou medidos, eles influenciam drasticamente as nossas vidas. E é por isso que a Bíblia vai nos ensinar que as grandes batalhas espirituais, elas não se travam lá nos céus, entre anjos e demônios, nem só aqui na terra, no meio das circunstâncias, mas as grandes e mais penosas batalhas espirituais na vida de qualquer ser humano acontecem aqui dentro da cabeça da gente. Por que que alguém se mata? A gente falou, orou agora, né? Por alguém que com 31 anos tirou a sua vida. Por que que alguém se mata? Porque dentro da cabeça dessa pessoa não existe mais nenhuma esperança. Mas alguém poderia dizer, olha, não é bem assim, tem isso, tem aquilo, você só tem 31 anos, mas naquela hora, se a nossa mente estiver completamente cheia da perda total da esperança, a gente não quer outra coisa a não ser a morte. Para você entender como isso é poderoso, e às vezes as batalhas mais intensas estão na nossa mente. E é por isso que a Bíblia vai dizer, lá em 2 Coríntios, capítulo 10, versículos 4 e 5, que a nossa vitória na batalha da mente acontece da seguinte maneira: pois as armas da nossa milícia não são carnais, mas poderosas em Deus para demolição de fortalezas, derrubando raciocínios e todo baluarte que se ergue contra o conhecimento de Deus e levando cativo todo pensamento à obediência de Cristo. O que Paulo está ensinando para a gente, que para a gente poder conseguir pensar coisas boas, alcançar coisas boas, vencer a batalha que está acontecendo dentro da nossa mente, nós precisamos de um milagre. O milagre é que algumas fortalezas que foram colocadas dentro da nossa mente, que a gente acredita como verdade absoluta, sejam quebradas. Alguns pensamentos vão ser quebrados. E de outro lado, eu preciso que a minha mente seja levada à presença do Senhor Jesus, prisioneira do Espírito Santo, cheia do Espírito de Deus, para a gente poder altear a nossa mente e enxergar as coisas elevadas que Deus tem preparado para nós. É interessante como essas fortalezas da mente, elas acontecem dentro da gente e a gente não tem controle. Se a gente não entender esse princípio de Deus, a gente se perde. Elas inculcam coisas dentro de nós. Eu sei que uma das grandes crises que a gente vive nos dias de hoje é essa questão do homossexualismo. Ah, é um terceiro sexo, é uma escolha, é o que é. A Bíblia vai dizer uma coisa muito simples: Deus criou homem e mulher. Acabou. O que a gente pode ter são crises de identidade, assim como a gente pode ter crise de identidade numa área da vida, de segurança, não segurança, eu posso ter a minha sexualidade. Agora, assim como qualquer crise de identidade pode se tornar uma fortaleza no meu entendimento, que eu acredito piamente naquilo como uma verdade absoluta, isso também pode acontecer em termos da sexualidade. E a gente precisa entender que essas fortalezas que estão em várias áreas da nossa vida precisam ser quebradas, para que eu de fato possa viver a potencialidade daquilo que Deus preparou para mim. É disso que Paulo está falando. Toma cuidado, coloca um filtro aí na tua mente para você poder viver a alegria e não permitir que a alegria seja roubada de dentro de você. E como é que a gente faz isso? A nossa mente tem que ser levada cativa
não pelas fortalezas que nos jogam lá para baixo, nem pela pressão da cultura que está nos forçando a acreditar que família não vale a pena, que não vale a pena a gente investir nisso, naquilo, naquilo outro, porque não funciona, não dá certo, mas para acreditar nas coisas que Deus tem para fazer em nós. E aí a gente não somente tem que ser levada cativa. A Bíblia fala que a boca fala do que o coração está cheio. Se o teu coração estiver cheio dessas verdades que Deus preparou para você, ninguém vai conseguir roubar a tua alegria. É disso que Paulo está falando. É interessante que há um ditado popular que tem tudo a ver com aquilo que a gente está falando aqui. E esse ditado diz assim: semeia um pensamento, vai colher uma ação. Semeia uma ação, vai colher um hábito. Semeia um hábito, vai colher um caráter. Semeia um caráter, vai colher um destino. Olha só a importância dessa semeadura dos pensamentos, e é disso que Paulo vai falar. E Paulo então vai dizer o que deve encher a nossa mente. Se nossos pensamentos são tão importantes, se a batalha espiritual está acontecendo dentro dele, o que que o Espírito de Deus quer encher dentro da nossa mente? E isso precisa ser o filtro que vai controlar o que a gente vai permitir pousar e criar ninho aqui dentro de nós. E ele vai dizer assim: tudo que é verdadeiro, nisso pensai, tudo que é verdadeiro, tudo que é genuíno, diz uma outra versão. O grande desafio de Deus para nós é que a gente possa aprender com Jesus a ter a mente de Cristo. O apóstolo Paulo vai dizer no livro de Coríntios que nós temos a mente de Cristo. O que que significa isso? Significam os valores, significam os projetos, os propósitos, a leitura que a gente faz do mundo e assim por diante. E se ele quer que a gente tenha a mente de Cristo, a gente tem que aprender a checar o que é verdade, que está acontecendo ou não acontecendo. Verdade sobre nós mesmos, verdade sobre o presente, verdade sobre o futuro, e não apenas as conjecturas, porque às vezes as conjecturas podem ser altas demais, eu vou me frustrar, baixas demais, eu não vou fazer nada. Eu preciso do equilíbrio que vem da verdade de Deus sobre a minha vida. Um exemplo disso aconteceu comigo, já contei isso para você, quando Michel nasceu. Michel pequenininho, olha aqui, fica de pé, Michel, bem pequenininho, fica de pé, olha só, agora ele me carrega no colo, não, né, tadinho dele, né. Bom, eu quero dizer, quando ele tinha nascido, né, eu falei para o meu pai: Michel, nasceu o seu neto, né? Queria que você viesse aqui ver. Então ele foi lá no hospital, foi ver o neto. Depois foi na casa da minha sogra, onde a Cleusa estava, voltou lá para ver o neto. Tá? E eu me lembro de um dia que, quando ele estava saindo, eu fui levá-lo até o elevador, não é? E o papai falou uma coisa assim que eu consigo entender com a minha cabeça, mas eu não consegui naqueles dias entender com o meu coração. Quando ele estava saindo para pegar o elevador, ele disse assim: filho, você me traz tristeza. E aquilo bateu ruim demais. Eu entendo o que o papai estava tentando falar. Ele estava dizendo que aquele convívio fazia ele lembrar da família, aquele convívio fazia lembrar do afastamento que houve, aquele convívio fazia lembrar de muitas coisas que tinham sido perdidas. Não foi uma palavra maldosa dita pelo meu pai, mas só que eu entendi como horrível. E eu pensei assim: se eu não estou aqui para te fazer ficar triste,
Então não vem mais. Não precisa. Cuida da tua vida. E é interessante que esse negócio ficou tão forte na minha cabeça, mas tão forte, que o meu relacionamento com meu pai, a partir daquela data, ficou quebrado. Não é que eu quebrei relações, eu simplesmente não queria ter intimidade com meu pai. Você pode perceber como os pensamentos, eles são fortes. E aquilo que não era uma realidade, mas era uma interpretação do sentimento do meu pai, à luz das palavras que eram concretas, se tornou uma fortaleza no meu entendimento. Consegue entender isso? Por isso que Paulo vai dizer, tudo o que é verdadeiro. Existe uma grande diferença entre verdade e interpretação da verdade. E uma coisa interessante é como a nossa mente pega peças em nós. Naturalmente você já deve ter brincado com isso, com aquelas figuras que geram em nós uma percepção, não é? De ilusão, não é? Ilusão visual que a gente tem, ilusão de profundidade, ilusão de conteúdo, né? A gente pensa que esse aqui é maior que aquele, que cabe mais. Essa questão toda é como a mente engana a gente em perceber a realidade. Mas isso não acontece só com figuras. Isso acontece na interpretação da vida. E é por isso que Paulo vai dizer assim, olha, presta atenção. Se você não quer perder a alegria, não permita que as interpretações da sua vida dominem você. Permita que a mente de Cristo domine você, porque Jesus é a verdade de Deus. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Tem muita gente sofrendo, porque acredita numa verdade que é mentira. A verdade que não pode, que não consegue, que não vai dar certo, que você tem uma urucubaca sobre a tua cabeça. Não, se você é servo do Senhor, tem uma abençoada graça sobre a tua cabeça. Tá? E às vezes a gente olha ao redor e diz, não, é verdade, olha só o que aconteceu. Queridos, a Bíblia está dizendo, deixa a tua mente ser controlada pelo Espírito do Deus Todo-Poderoso, do Cristo que é a verdade, para que você possa ser feliz nessa vida. Porque quando a gente começa a olhar na perspectiva da graça de Deus, a gente vai descobrir o imponderável de Deus. Porque a graça de Deus é esse imponderável dele, elevada à potência da sua infinitude. Não tem tamanho o que Deus pode e vai fazer na vida daqueles que temem a ele. Ninguém precisa roubar a tua alegria. Se você permitir que a mente de Cristo esteja trabalhando a verdade de Deus sobre você. Agora, quando a verdade de Deus não está dentro da gente, tomando a nossa mente, a gente vai logo perceber. Tem sinais, tá? A Bíblia fala que a boca fala do quê? Então, se você tiver uma conversa fútil, pode ter certeza que não está cheio da mente de Deus. O que é fútil? Vazio, sem sentido, sem propósito, sem objetivo. Muitos anos atrás, tinha um cantor popular, né, que cantava uma música fútil. Ele dizia assim, a gente somos inútil. E a moçada gritava junto, a gente somos inútil. Meu Deus do céu, que coisa doida. É pior que dizer, eu não sou cachorro não. Né? Gente, coisa vazia, e está tão cheio de coisa vazia a nossa vida. E a Bíblia está dizendo, olha, tira esse negócio de conversa fútil. Por quê? Porque a tua boca tem que revelar as grandezas de Deus, as verdades de Deus, as bênçãos de Deus.
Cuidado com a fofoca. A fofoca, o juízo de valor sobre as pessoas. O juízo de valor sobre as pessoas são interpretações da vida, não são as realidades. Eu me lembro do pastor Marcílio, onde ele com a família tinha uma regra, começava às vezes, né, saía aqueles comentáriozinhos assim, falando em flores, e todo mundo já sabia que tinha que mudar de assunto, né? Lá em casa era, não edifica, esse negócio não edifica, vamos mudar de assunto. Gente, o que não edifica não pode fazer parte da nossa mente. É isso que Paulo está dizendo. A gente tem que trazer à memória o que pode nos dar esperança, diz a palavra de Deus. Quando a gente começa a definir o caráter das pessoas, nós roubamos a alegria delas e a nossa vai junto. Quando nós tomamos as possibilidades como realidades, nós começamos a reagir de modo diferente com as pessoas e nós perdemos a alegria. Foi o que aconteceu comigo com meu pai. Probabilidade não é realidade, é mera possibilidade, não aconteceu. Não enche a tua cabeça daquilo que não aconteceu. Por isso nós precisamos pensar no que é real, concreto, autêntico. Porque se você se concentrar nas ilusões, nos enganos, você vai se perder e vai perder a sua alegria. O grande problema de um consumidor de drogas é isso. Além da dependência química que acontece, tem muita gente que usa drogas que é dependente emocional das drogas. Eu não estou dizendo que é só emocional, tem dependência química, tá? Que gera uma necessidade do uso. Mas muita gente entra no mundo das drogas por uma dependência emocional. O que que eles querem? Eles querem sair de uma crise, viver um momento agradável. Então eles pagam, compram a droga e fogem da realidade. E aí entram num tempo de, estou fora desse mundo cruel. Só que acontece que aquele tempo que ele ficou fora do mundo cruel, tá, vai diminuindo. Eu disse, eu preciso de mais. Eu quero ficar mais tempo fora, mais tempo fora, mais tempo fora. Até que a realidade e a ilusão se misturam. E a pessoa não consegue mais discernir. E ela não quer mais a realidade, ela só quer a ilusão. E aí vai morrer numa overdose. Porque o seu corpo não aguenta mais viver na ilusão. Paulo está falando, não dá para viver assim. A gente tem que viver em cima daquelas realidades que Deus preparou para a nossa vida. E quando a gente olha na perspectiva de Deus, com a mente de Cristo, não importa o que esteja acontecendo, Deus vai nos dar a alegria da vitória na nossa vida. Por isso, a Bíblia diz assim, ou melhor, a gente pode dizer assim, sempre que acreditamos em uma mentira, Satanás ganha uma vitória, porque ele é o pai da mentira. Segunda coisa que eu quero falar com você, nesses poucos minutos que eu tenho, Paulo vai dizer assim, tudo que é honesto e justo, digno de respeito e reto, né? Algumas versões trazem essas palavras, honesto e justo, ou honesto e santo. A palavra grega aqui, era a que se usava para descrever os deuses gregos e os seus templos. A ideia é a de alguém que se move em direção ao mundo como se estivesse no templo de Deus. Algo que está revestido de dignidade e santidade. Isso deve encher a sua mente. Você é o servo de Deus que está andando nesse mundo na presença de Deus. Então a tua mente precisa ser parte do templo de Deus. Isso tem a ver com a conversa que mantemos. Isso tem a ver com os amigos que nós escolhemos. Isso tem a ver com aquilo que lemos, com aquilo que assistimos. Se você encher a tua mente de porcaria, tua vida vai ser uma porcaria.
É isso que a Bíblia está dizendo. Se a sua mente está cheia de pornografia, você vai desejar ardentemente aquilo que você viu na pornografia. Aquilo que antes aviltava você vai se tornando natural. É disso que Paulo está falando. E de repente a tua alegria se perde, porque você perde os limites. Porque a sua mente aceitou aquilo como bom. E às vezes você sabe que não é bom. Por isso, a Bíblia vai dizer, aquilo que é justo, aquilo que é santo, precisa encher a tua mente. Senão você vai se perder. O objetivo de a gente ter a mente de Cristo é que a mente de Cristo tome o lugar da pressão da sociedade sobre nós. Quando nós abrimos, ainda que seja uma brechinha em nossa mente, Satanás transforma nossa mente no depósito do seu lixo. E aí ele arranca a paz e coloca a intriga, ele destrói a humildade e insere o orgulho, ele tira a dependência piedosa de Deus pela rebeldia, ele troca a alegria pela amargura, a bondade pela ira, a autenticidade pela hipocrisia, a pureza da sensualidade, a pureza pela sensualidade e malícia. O que Paulo está nos ensinando é aprender a separar o precioso do vil, porque Satanás é artista em trocar o seu ouro por pedacinhos de espelho e lantejoulas, que não vale nada. E aí ele quer dizer para você que o precioso de Deus não tem tanto valor assim, que a tua família não vale tanto, que o serviço cristão não vale tanto, que você não vai conseguir, que isso, que aquilo outro, ou até o contrário, você é o Todo-Poderoso, que não precisa de nada nem de ninguém, mas não é verdade, não é santo, não é justo. Agora, se o Espírito Santo enche a nossa mente, a gente vai começar a olhar para a vida na perspectiva de Deus. E aí ninguém consegue roubar a nossa alegria. Essa semana a Cleusa estava bem tristinha lá em casa, bem abatida. E aí eu saí para as minhas atividades, e ela ficou ouvindo louvores, e depois foi orar, estudar a palavra. E quando eu voltei, ela estava diferente, estava animada, feliz. E ela disse para mim assim, Deus falou comigo. Senta aqui. Deita aqui. Estava deitadinha, deitei do lado dela. Deita aqui. Olha só o que Deus falou comigo. Daí eu li a palavra junto com ela. E aquela mulher teve uma mudança de humor assim, da água para o vinho. Porque quando o Espírito Santo leva cativa a nossa mente à presença do Pai, o imponderável de Deus, elevada a potência da sua infinitude, enche a nossa alma. E ninguém rouba a nossa alegria. Cuidado com o que você deixa encher a tua mente. Eu vou continuar falando sobre isso hoje à noite, eu queria ter terminado esse ponto, não consegui terminar, já estourei meu tempo, já acabou tudo aqui, não é? Mas vou continuar, porque tem tanta coisa preciosa que a gente tem que aprender sobre esses valores que enchem a nossa mente. Mas eu queria orar com você nessa manhã. Fica de pé, dá a mão para quem está perto de você. Isso, fica de pé, dá a mão para quem está perto de você. E olha, hoje Deus queria encher tua mente com o imponderável dele. Eu falei sobre isso no culto das 9 horas, eu disse assim, tem vários papais aqui, mamães, com seus filhinhos. É muito fácil para a gente fazer isso com os nossos filhinhos, papais e mamães. Projetem
Sonhem. Vocês vão orar agora pelos seus filhos. As coisas boas que você acredita que Deus vai fazer na vida deles. É disso que a gente tem que encher a mente dos nossos filhos. Das coisas boas que Deus quer fazer. A Bíblia diz, não é? Eu bem sei os planos que eu tenho para você. Planos de paz e de prosperidade. Querido, se você consegue fazer isso com seus filhos, creia, o Pai Eterno está fazendo isso na minha vida. E a gente tem que pedir, Senhor, enche a minha mente com os teus planos. Porque essa é a verdade. Essa é a verdade do Senhor para mim. Esse é o meu potencial. É para aí que o Senhor quer me levar. Se tem fortalezas no teu entendimento, e eu quero dizer uma coisa para você. Todos nós, pelas marcas da nossa vida, temos algumas fortalezas. Eu não conheço nenhum ser humano que não tenha. Se você tem alguma marca na tua vida, você tem alguma fortaleza no entendimento. E aí a gente tem que dizer, Senhor, essa coisa que está aqui, essa marca, esse sentimento, esse pensamento, Espírito Santo, leva cativo ao Pai. Porque a tua palavra diz, Senhor, que o Senhor arrebenta as fortalezas do entendimento e leva cativa a nossa mente à presença do Senhor. Eu não quero mais ficar com essa sina marcando a minha alma. Eu quero receber o potencial do que o Senhor mandou para mim. Gente, tem tanta coisa boa que Deus quer derramar sobre o seu povo. Tem problema? Tem um monte. Você tem um caminhão de problema? Eu também tenho. Mas eu sei quem é o meu Senhor. E eu não estou vivendo na ilusão, não. Porque cada dia que passa, essas coisas de Deus vão acontecendo, um pouquinho de cada vez, para que eu saiba que é verdade absoluta de Deus para mim. Toma posse pela fé. Se tem áreas de conflito na tua alma, áreas até quem sabe que a tua carne está dominando, diz, Senhor, muda, eu quero tirar isso do meu coração, eu estou prisioneiro dessas coisas. Pede, Senhor, leva cativo. Eu quero aquilo que é genuíno, verdadeiro. Eu quero aquilo que é justo. Eu quero aquilo que é santo, enchendo a minha vida. Deus vai ouvir essa oração e vai derramar graça. Eu vou orar por você. E logo depois nós vamos cantar. Mas antes de cantar, eu vou pedir uma ajuda para você. Mas primeiro eu vou orar. Senhor Jesus, toma cativo os nossos pensamentos e faz uma revolução de alegria nesse lugar, não de iludidos, porque nós cremos que tu és a verdade absoluta, mas daqueles que veem o invisível por causa da graça do Senhor. E eu quero te pedir, enche o coração e a mente do teu povo da mente de Jesus, da percepção do reino, dos valores eternos, e abençoa as nossas vidas. É aquilo que eu oro em nome de Cristo. Amém. Agora, antes de cantar, eu queria orar por esses meninos que estão aqui, essas meninas, tá? Então eu queria pedir aqui que alguns homens e mulheres que estão sentindo o mover do Espírito venham aqui e vão colocar a mão sobre a cabeça deles aqui agora, tá? E vão orar por eles. Senhor, abençoa, enche a mente deles de sonhos, de projetos, de alvos, de alegria, de poder, de graça, de bênção. É, porque eu creio que Deus tem muito mais para fazer na vida de vocês, muito mais do que vocês podem imaginar. Quem é que vai me ajudar aqui? Quem vai vir aqui orar? Vem rápido, rapidinho aqui, tá? Quantas pessoas estão agora? Uns 20? Mais ou menos? 20, eu preciso de 20 pessoas aqui que venham orar, tá? Vai, abraça essa pessoa, põe a mão, não é, sobre a cabeça dessa pessoa e ora. Em cima também,
Tem lá em cima também, eu não tinha visto, lá em cima também, lá no, na percussão, tem gente lá em cima também, tá? Vem aqui, dá um abraço nessa gente, dá um abraço. Olha, que o Senhor encha a vida de vocês com a mente de Jesus, que te abençoe, que te guarde, que te faça feliz. Ó, tem moças aqui que estão sozinhas, aqui, ó, bem na frente. Aqui tem uma, duas que estão sozinhas, não é isso? Quem pode vir aqui? Quem está sozinho aí que eu não estou vendo, tá? Quem está sozinho, tá? Ajuda ali, tá? Tem mais alguém sozinho aí que pode ajudar? Então vamos orar, tá? Enquanto, vocês não iam tocar essa canção agora não, né? Então enquanto eles estão orando, nós vamos cantar, tá? Espírito Santo, enche a minha mente. Espírito Santo, enche a minha vida. Porque tem muito mais de Deus para mim e para você. Espírito Santo, toma minha mente. Espírito Santo, toma o meu coração. Espírito Santo, toma o meu corpo. Vem sobre mim. Alegria nós podermos cultuar ao Senhor. Nós vamos orar para finalizar esse culto. O pastor Pascoal já retirou, que vai estar com a irmã Cleusa, que está sozinha.
Pai Celestial, nós te agradecemos pela tua palavra que foi ministrada aos nossos corações, pelo louvor que aqui apresentamos ao Senhor, e também sabendo que o Senhor tem ministrado nos nossos corações, e nós queremos viver segundo a tua vontade. E agora nós, ó Deus, oramos em nome de Jesus, pedindo que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com todos vós, agora e para todos sempre. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Ide em paz. Amém. From